Nos palcos, eles brilham, encenam e dão vida a personagens que prendem nossa atenção. Eles têm de marcha para a batalha, pois de marcha calçando dois sapatos. Esse é apenas um pequeno trecho de um espetáculo exibido durante o encerramento da 23ª edição do Festival Maranhense de Teatro Estudantil, realizado pelo Centro de Artes Cênicas do Maranhão e pela Secretaria de Cultura do Estado. A mostra tem como objetivo incentivar o teatro na escola, a formação de atores e a produção teatral. O incentivo é que eles participem assistindo, formando o público, e que eles participem também estudando e demonstrando esse talento para que a gente possa valorizar e mostrar o Maranhão para o Brasil inteiro. E para valorizar quem faz o teatro na escola, os pequenos atores concorreram ao troféu Cosme Júnior. Na categoria Melhor Ator, o Felipe levou a melhor por atuar no espetáculo Rei Leão. E olha só o tanto de gente que estava torcendo por ele. Eu decorei minhas falas e fiz tudo certinho. E agora ganhou o prêmio? Sim. Tá feliz? Tô bem feliz, muito feliz. Já na categoria Melhor Atriz, a Isabel, de apenas 8 anos, foi a campeã. Com o prêmio nas mãos, a pequena Isabel só tem a comemorar. E ela já fala como gente grande, viu? Eu adorei ganhar esse prêmio, era uma coisa que eu mais queria. Tava aqui todo com nervoso. Queria agradecer muito a minha família e o professor Elvis, porque se não fosse por ele, eu não estaria aqui com esse prêmio na mão.